O aparecimento de Bruce Lee nas telas padronizou as cenas de luta. O público já não se contentava com atores que tinham apenas algumas lições de golpes. Ele queria algo real. Os produtores procuraram em todos os lugares por pessoas que pudessem solucionar esse problema. Este homem foi Larry Lee Shinkune, um mestre do estilo Okinawa do Goju-ryu. Larry Lee era o campeão de torneios de karatê de Hong Kong e instrutor especial de lutas da Polícia Real de Hong Kong. Suas credenciais faziam dele um sério candidato a bater Bruce Lee nas bilheterias. Infelizmente, a presença de Lee era forte demais para qualquer concorrente. Qualquer um que tentasse parecia não chegar a seus pés, pelo menos para os produtores. Mas isso não tirava a habilidade de Larry Lee. Sua técnica era esplêndida e, em alguns casos, era superior à de Bruce Lee. Não havia dúvida de que ele tinha todos os instrumentos necessários para se tornar um astro por si próprio. Talvez se os produtores e distribuidores tivessem deixado de procurar um novo Bruce Lee, eles encontrassem as qualidades de Larry Lee. E a história teria escritos diferentes para cada um deles. Yeah.